toca, prende, segura. O time do Corinthians, acho que deu a saída. O Independiente foi todo mundo para cima. Foi muito moderno nesse primeiro tempo. Sim. Era e toques rápidos, velocidade. O Meza, camisa número 8, muito sendo bom. O jogador do primeiro tempo. O Romero perdeu essa jogada porque o Cássio pegou e depois no rebote o Benítez fez o gol com 2 minutos. E dali para frente, no primeiro tempo especialmente, foi um Independiente assim, defensivamente muito seguro, contando com a falta também de força ofensiva do time do Corinthians, e na hora de atacar o time argentino. Tantas vezes a Libertadores, atual campeão 7. Da Sul-Americana, jogou com a personalidade de time bom argentino. 7 a 1 aí, né, Caio? Jogou no campo de ataque, criou situação e mereceu o 2-0. No segundo tempo, acho que mudou um pouquinho a proposta. Aí eles recuaram um pouco. Você vê que a gente está vendo as imagens. No primeiro tempo, só dá o Independiente. E assim, Caio, essa rapidez de chegar, né? Oi, fala, Rogério. Por que que você acha que o Independiente achou tanto espaço pelo lado esquerdo do Corinthians? O Kleber acabou de citar, né? Que a facilidade e a velocidade que envolveu esse lado defensivo esquerdo do Corinthians, o time do Independiente. Posso acrescentar outra? Lógico. Sabe o que eu achei, Roger? O Independiente, quando escalou 3 zagueiros, todo mundo achou que o Independiente ia ficar quietinho no ataque, esperando para contra-golpear. O Independiente tomou conta do jogo. E aí teve o Meza, porque que foi por ali o caminho. Eu acho que muito em função do melhor jogador que eu acho que foi na partida, o Meza, número 8. Ele joga fácil pelo lado direito e, individualmente, alguns jogadores importantes do Corinthians não estiveram bem. Um deles foi o Sid Clay, que era justamente quem marcava esse jogador argentino. Não conseguiu diminuir o espaço, o Meza, ou quando ia para cima, ou quando procurava aproximação, sempre deixava um companheiro na cara do gol. Outro que aí, não pelos gols sofridos... Exato, que ele não jogou nem de ponta, nem de meia. Ele jogou entre a ponta e a meia. E aí ninguém conseguiu parar. Jogador bom é quando você se encontra e acha o seu espaço dentro de campo. E outro jogador que tem crédito de sobra, que vem fazendo uma grande temporada, mas hoje também esteve muito abaixo e não conseguiu alcançar essa bola no replay que a gente está vendo, foi o Rodriguinho. Rodriguinho hoje errou passes e é o jogador mais talentoso do meio para frente do Corinthians. Para mim, os dois melhores jogadores da temporada são o Rodriguinho e Balbuena. Balbuena mantém o mesmo nível de atuação. O Rodriguinho, quando você não tem um camisa 9, quando você procura alternativas num time muito bem postado, como foi o caso do Independente, e ele está um pouco abaixo, o time acusa o gol. Aí é o segundo tempo já, que o Caio falou, o Independente começou a jogar pelo resultado, foi isso mesmo, né? O Independente já atacou muito menos, o Independente fechou muito mais, o Independente fez muito mais jogadas defensivas, teve aquele lance do Pedrinho, e aí o Emerson, inacreditável. Garciba, quanto tempo o Emerson ficou em campo, você falou? 1 minuto e 40 segundos. Tocou na bola? Nenhuma mais, nenhuma menos. E nenhum toque na bola. Nenhum toque na bola. Não, não tocou na bola. E...